Ainda no mundo dos relacionamentos, cara. Crise no casamento, cara. Crise no casamento. Não é fácil. E aí eu digo pra você o seguinte, faltou planejamento. Planejamento. Faltou planejamento pra eu, pro homem dessa história aqui. Quem mandou é o seguinte, ó. Cunhada da minha sogra tomou uma guampa. Calma aí, calma aí. Cunhada da minha sogra. Tá. A mulher levou uma guampa, por quê? Porque o cara não soube fazer bem feito. Se liga na história e pensa se você tá se protegendo bem aí na sua casa. Sábado passado, eles que tinham um tal de churrasco para uns amigos aí, pegou, tomou banho, saiu todo bonitão, tá? Até se depilou para ir pro tal do churrasco. Aí quando chegou, chegou do mesmo jeito que saiu, sem um cheiro de bebida na boca, tá? Sendo que quando ele vai fazer o churrasco pros caras aí, pros patrão dele, sei lá para quem, ele sai todo paramentado, leva, vai de roupa preta, leva faca, leva tudo, tá? E chega bem mamado. E sem ser nesse sábado passado, no outro, ele simplesmente saiu e voltou do mesmo jeito. Aí eu perguntei pra ele, desde quando tu depila o saco pra ir fazer churrasco na casa dos outros? Olha, vou te contar, eu não esperava isso do teu pai, tá? Teu pai me deu-lhe uma rasteira assim, ó, bem linda. Sentimental no final ali pra... Depilou o saco pro churrasco. Pra ir num churrasco. Tem. E aí a mulher vai tomar banho e só os toquinhos de cabelinho. Uns brancos e uns pretos. No, na parede. É. E o barulhinho aquele assim na parede, né? Depilar. Giletão no azulejo. De limpar o azulejo. Tec, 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 tec. De limpar os penteiros. Vai fazer, não expõe, meu bruxo. Faz bem feito. Cara, não se depila, né? Não traia, né? Não traia. Não é legal trair, né, Luciano? Trair sempre traz um transtorno. E a primeira pessoa transtornada é a pessoa que tá traindo. Estraga. Eu acho que aqui todo mundo já traiu, né? Já. O Xaxeca não ainda. Não. Sim ou não? Na já vida, traiu o Xaxeca inteiro? Na vida? Não, na vida sim. Tá aí, é isso? E todo mundo já levou guampa, né? Check. Já, provavelmente. Todo mundo levou guampa. Jesus já levou guampa. Ninhotia já levou guampa? Quem é que tá ali hoje? Prince. Não, é o mexicano do cartel. Ali. Já levou guampa. Que botou uma correntinha pra vir trabalhar. Olá. Ali, né? Tá esperto. Tá esperto. Tá ali. Tem que se planejar, né? Se vai fazer... Porque senão... Não, mas acho que a dica do Caixa Preto é não fazer. É não fazer. É encontrar não a felicidade faça. Com a pessoa que tá, exatamente. Né? Exatamente. Senão não faz sentido. Botar toda a energia sexual na tua relação. É isso aí.